meus amigos e amigas, que neste domingo, dia do Senhor, a paz, o amor, a esperança seja derramada nos vossos corações através de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. É o dia do Senhor. É o nosso dia. É o dia de todos nós elevarmos a Deus os nossos corações e dizer obrigado, Senhor, pela semana que passou. Estamos iniciando uma nova semana com a graça de Deus, com as bênçãos de Deus, e queremos fazer este caminho de passagem iluminados pela palavra. E a palavra deste domingo vem do Evangelho de São João, capítulo 13, versículos de 31 a seguintes. Depois que Judas saiu do cenáculo, disse Jesus: agora foi glorificado o Filho do Homem e Deus foi glorificado nele. Se Deus foi glorificado nele, também Deus o glorificará a si mesmo e glorificará logo. Filhinhos, por pouco tempo ainda estou convosco. Eu vos dou um novo mandamento: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Assim também vós deveis amar uns aos outros. Nisto conhecerão que sois meus discípulos, se tiverdes amor uns aos outros. Esta é, para todos nós, palavra de salvação. Glória a vós, Senhor. Meus amigos e amigas, a palavra que nós acabamos de ouvir, ela nos coloca diante de duas situações. Quando o próprio Senhor Jesus coloca a glória significa o sucesso. A glória do Filho é a glória do Pai, o sucesso do Pai é o sucesso do Filho. Porque eu e o Pai somos um, nesta unidade perfeita entre Pai e Filho. Unidos pelo Espírito Santo, só podem gerar o amor. O amor entre eles é que faz e cria o laço de verdadeira comunhão. Comunhão que se faz na unidade, onde eu e o Pai somos um. A glória do Pai é a glória do Filho e a glória do Filho é a glória do Pai. Por isso que o primeiro mandamento, nos coloca do amor: amar a Deus acima de todas as coisas e honra o teu pai e tua mãe acima dos teus próprios bens. Ao mesmo tempo, este amor entre o Pai e o Filho, que formando a Trindade Santa, não permanece somente na Trindade, é derramado também em nossos corações. Por isso que o próprio Jesus nos chama hoje de filhinhos. Filhinhos é a palavra do coração de Deus. É uma palavra tão íntima, tão querida, que somente o Pai é capaz de chamar filhinhos. Meu filho querido. É nesse sentido que nós hoje queremos também escutar esta voz do Senhor. Por pouco tempo estou com vocês, por pouco tempo. E este tempo é um tempo incalculável. Este pouco de tempo significa que eu não estarei mais aqui com vocês fisicamente, ressuscitado, mas fisicamente como corpo. Por quê? Porque vou estar no meio de vocês através do amor. Do amor que une um ao outro. Por isso, eu vos dou um novo mandamento: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Assim também vós deveis amar uns aos outros. Nisto conhecerão que sereis meus discípulos. O reconhecimento do discipulado de Jesus, seguir Jesus, não vem através da pregação. Não vem através da construção de grandes templos, mas vem
pelo amor que nos une entre nós. Por isso, conhecerão que sois meus discípulos, ou que sereis meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Amados irmãos, amadas irmãs, este é o caminho. O caminho da nossa salvação é o caminho do amor. Não existe outro. Não aquele amor simplesmente do oba-oba, o amor sentimental, sentimentalismo barato, mas aquele amor que nos faz nos unir uns aos outros e nos faz criar um relacionamento verdadeiro a partir da transparência de nossos atos e de nossas palavras. Porque não adianta nada dizer eu te amo, eu te quero bem, se depois, na prática, nada acontece. Não é capaz de pedir perdão, não é capaz de perdoar, fica remoendo as coisas do passado, não é capaz de olhar de uma forma nova e recomeçar a cada momento como se fosse um momento único e verdadeiro, fica amarrado nas coisas do passado. O amor é aquele que nos ilumina para olhar a cada momento, olhar a cada situação como momento e situação completamente novo. Por isso, o passado, para quem ama, de verdade, não existe. Principalmente as coisas negativas, os nossos preconceitos, as nossas manias, nosso jeitão de ser e de julgar as coisas, certamente, recomeçar sempre. Por isso, amai-vos uns aos outros como eu vos amei. E é nesse sentido que hoje, então, nós queremos mais uma vez, neste dia do Senhor, a exemplo de Jesus, o bom e amado pastor, renovar entre nós este compromisso. Um compromisso de amar de verdade, não só de boca para fora, para que possa dizer de nós aquilo que diziam dos apóstolos de Jesus. Vejam só como eles se amam. Vejam, portanto, ver. É preciso não só falar, mas que o mundo possa voltar a crer no amor e a viver do amor a partir do nosso testemunho, como cristãos no mundo de hoje. Por isso, que a palavra do Santo Evangelho, desse capítulo 13 de São João, seja para nós mais um convite. Um convite para recomeçar no mandamento novo do Senhor. Portanto, é novo e único. Resumo de toda a lei e de todos os profetas. Que o Senhor nosso Deus, por Jesus, nosso Salvador, que nos amou até o fim a dar a própria vida, derrame as suas bênçãos, suas graças sobre todos nós e nos faça amar, amar de coração, na verdade, e assim ser reconhecidos como verdadeiramente discípulos e discípulas de Jesus. Deus te abençoe e te proteja, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.